pra cá. Um pouquinho pra trás, um pouquinho pra cá, ó. Mais perto da 6. Mais perto do 6 e mais aberto pra cá. Isso. Foi. Passou a primeira aí. Passou, a branca passou, tava passando a branca. Era mais perto do 6. Mais perto do 6. Mais perto do 6. Aí.
Atenção. Atenção, senhores. O Lúcio deixou um giz Taulo. É Taulo, né? Taulo. Em cima da mesa aí. É um giz que tem a capa preta. Ele é meio cilindro, né? Não é essa, não é redonda, é cilindro. Tá. Alguém achou esse giz por aí, meus amigos? Onde é que está a mesa? Na mesa 5. Alguém pegou um giz? O giz do Lúcio. O giz de quase 200 dólares.